Bom dia. Ontem eu cheguei a finalizar quase toda a peça. Passei o elástico embaixo, né, do top do biquíni. A parte de trás não tá concluída, o fechamento. Eu só dei uns pontinhos para provar, para ver como é que ia ficar. Cheguei à conclusão que eu não gostei da costura, então eu vou descosturar e fazer de novo. Tô decidindo se atrás vai ser um fecho ou se vai ser nozinho, mas eu também não tenho fecho para colocar, então talvez eu coloque o nozinho porque tecido eu tenho. A alça, como vocês viram, é uma alça que vai ser presa e dentro tem um elástico, por isso que ela faz aquele frufruzinho. E eu vou ajustar aquele elástico que eu achei folgado, então vou ter que descosturar para apertar o elástico, porque ele é embutido e preso. Antigamente, lá quando eu estava aprendendo a costurar e eu cometi esses deslizes assim, por exemplo, não gostei da costura, eu deixava. Mas hoje eu já tenho um pouco mais de paciência, então quando eu não gosto de uma coisa eu desfaço e faço novamente, né? E como eu estou aprendendo a costurar nessa máquina e ela me dá ainda um pouco de dor de cabeça, por exemplo, fica torando o fio. E essa costura de biquíni, ela fica feia quando ela fica interrompida. E eu ainda estou interrompendo muito a costura por causa, exatamente porque fica torando. Eu vou desmanchar e vou refazer. Principalmente a costura da dobra. Não a de colocar o elástico, mas a costura do acabamento, né? Então, eu vou fazer isso. Gente, eu vim aqui para desfazer a costura. Infelizmente não vai dar, sabe por quê? Porque na hora que eu fui desfazer, vira aqui, aí tipo fica machucando o tecido, então vai ficar assim mesmo, triste fim.